O projeto pretende combater o desvio de remédios distribuídos gratuitamente pela rede pública. As embalagens vão conter avisos sobre a proibição da venda. Nós complementamos para colocar, além da embalagem, também nos rótulos e cartelas, a frase que define e marca esses medicamentos como de uso público e proibida a venda, exatamente para evitar o desvio de medicamentos de unidades públicas de saúde, o que é algo que infelizmente acontece muito. Como a gente recebe revistas, por exemplo, de assinatura, que vem bem claro, proibida a venda, que isso fica mais claro para a população, mas às vezes a população não tem claro o que é um SUS, Sistema Único de Saúde, não tem claro. Agora, quando está escrito venda proibida, uso exclusivo, é importante. O Estatuto da Juventude também estava em pauta, mas teve a votação adiada porque o governo propôs novas mudanças no texto. O que que, nesse instante, usando a linguagem de jovem aqui, está pegando? Em relação à interpretação do benefício do desconto da gratuidade na área do transporte interestadual. Há uma, da parte do governo, né, foi solicitado, segundo consta, um cálculo e o governo aguarda para ver qual é o real impacto disso. Para revisar as propostas apresentadas pelo governo, o relator do Estatuto, o senador Paulo Paim, retirou a matéria de votação. Ele vai apresentar um novo relatório que os senadores se comprometeram a votar na próxima semana. Mas os temas polêmicos vão continuar no texto. O governo pediu mais 4-5 dias de prazo para tentar construir uma redação de entendimento com os setores organizados da juventude sobre esse tema. Eu vou manter a meia entrada, podemos fazer ajuste na redação, mas vou assegurar a meia entrada para todos os espaços de cultura, de esporte, de lazer, enfim, e também a meia entrada para a questão do transporte. Nesta terça-feira, líderes de jovens se reuniram com o presidente do Senado, Renan Calheiros, e pediram que o estatuto seja aprovado antes da Jornada Mundial da Juventude, que vai ser realizada em julho, no Rio de Janeiro. Já com a aquiescência do senador Ciro Miranda, da Educação, senadora Ana Rita, de Direitos Humanos, e me informa o senador Paulo Paim, que também o Blair do Meio Ambiente, nós vamos votar finalmente, quarta-feira, penso eu, num grande consenso, para ir já diretamente ao plenário.